Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, gratidão a todos por mais um dia, hein? O nosso tema é recado do Sr. José Pilintra para sua vida. Você vai mentalizar a sua vida e vamos ver qual é o recado do seu Zé. Quais são os recados do seu Zé para sua vida, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Desde já, eu quero lembrar vocês, tá? Participe da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 2198-655-6776. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, pessoal. É muito importante o seu like. À medida que você deixa o seu like, o canal cresce. E o canal crescendo, quem ganha são vocês. Vamos ver aqui o recado do seu Zé. Opção 1, o baralhinho roxo. Opção 2, o baralhinho branco. Opção 3, o baralhinho azul. Opção 4, o baralhinho marrom. Faça a sua escolha. Mentalize o baralho que você mais se identificar, tá? E vamos dar início à nossa tiragem. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Vamos para o baralhinho número roxo. Recado do seu José Pilintra para a sua vida, tá, pessoal? Canal Enigma do Oriente, compartilha esse vídeo. Quem mais compartilhar o vídeo vai ganhar uma consulta, tá bom? Só compartilhar em vários grupos e tirar os prints do compartilhamento, tá? E mandar para mim. Salve seu José Pilintra. Opção 1, baralhinho roxo. Recado do seu Zé Pilintra para a sua vida. Traz energia dessa pessoa para cá. Bom, o seu Zé Pilintra aqui é muito claro no que ele diz aqui. Ele diz que para quem quer um novo amor chegando. Uma pessoa que vai realmente trazer para você uma paixão, vai trazer para você uma aliança para colocar no seu dedo. Essa pessoa aqui vai aproveitar a oportunidade para ter sim uma vida ao seu lado, tá? Uma vida com compromisso e com sucesso. Aqui fala que não demora. É um novo amor que está chegando para abalar o seu mundo. Para muitas pessoas, pode ser que você já está conhecendo essa pessoa, e para outras pessoas vai conhecer ainda. Mas vai chegar sim um novo amor na sua vida, tá bom? Uma pessoa nova trazendo para você a diferença. Segundo recado do seu José Pilintra para você, preste atenção no recado do seu Zé. Seu José Pilintra falando para você o seguinte: em uma situação que você foi traído, injustiçado ou injustiçada, uma coisa que trouxe para você uma certa dificuldade, você vai ter alegrias, você vai ter notícias positivas. Eu vejo a mãe Iansã aqui trazendo para você uma vitória sobre uma situação que você foi injustiçada ou injustiçado. A Iansã vem dizer, através da energia do seu Zé Pilintra, que você vai ter sim uma justiça. Vai ter um vento de mudança, onde você vai ter novidades sobre algum problema que você está tendo aí, onde você foi injustiçado, alguma mentira que foi falada de você, alguma coisa que está denegrindo você, ou denegriu a sua imagem, ou trouxe dificuldade para você, você terá notícia favorável. A Iansã vem botando a mão nessa situação e resolvendo para você. Seu José Pilintra traz essa mensagem. Terceira mensagem do senhor José Pilintra. Salve, seu Zé Pilintra. Bom, seu Zé fala aqui para você o seguinte: sua vida está sendo afetada aqui por algum tipo de trabalho espiritual, algum tipo de feitiço, inveja ou olho grande. Cuidado, cuidado. Se você fala muito da sua vida, segura sua boca, fale menos. Se cuide mais espiritualmente para você tirar esses empecilhos, tá bom? Mas tem alguma coisa errada aqui na sua área espiritual, tá bom? Seu Zé manda te avisar isso. Revelação do seu José Pilintra. Lembrando, se você achou que não combinou com a sua realidade, olhe outros montinhos ou participe da nossa promoção, onde eu respondo as 5 perguntinhas. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Vamos para o baralhinho da cor branca, pessoal. Baralhinho da cor branca. Mentaliza o senhor José Pilintra, por favor. Baralhinho da cor branca, recado do seu José Pilintra para a sua vida. Salve, senhor Zé Pilintra. Traga, seu Zé, traga a mensagem que o senhor quer dar.
salve a espiritualidade, salve todos os guias, salve todas as entidades. Salve o Senhor José Pilintra. Qual o recado do seu Zé? Primeiro recadinho. Opa! Seu José Pilintra manda te dizer o seguinte da opção 2, aqui o baralhinho branco. Sua vida vai ter uma grande transformação, um grande crescimento. A espiritualidade abrindo seus caminhos. Você conseguindo ter êxito e realmente você conseguindo ter uma estabilidade. Para quem quer uma família, seu Zé fala que você vai ter uma família ainda. Você, o momento é muito favorável para você ter a felicidade no que você quer, tá? Eu vejo aqui também muito êxito na área financeira, talvez felicidade. Eu vejo você com mais confiança e com isso você trazendo uma estabilidade. Para quem quer amor, vem um relacionamento seguro. Pode ser com alguém do passado ou alguém do futuro, não importa, alguém que você vai conhecer. O importante é que a espiritualidade está trazendo para você o seu amor. Pode ser o amor antigo ou o amor novo. Mas também está trazendo para você um equilíbrio na área financeira. Seu Zé fala que você está no caminho correto agora para alcançar seus objetivos e que você vai colher os frutos que você plantou. Vem felicidade para você. O seu Zé manda te falar o seguinte. Vem felicidade para você. Quem quer amor, vem um relacionamento sólido para você. Primeiro recado do seu Zé Pilintra, né? Vamos ver qual é o segundo recado do seu Zé Pilintra para a opção número 2. Seu Zé Pilintra confirmando, encontros no seu caminho aí, na área amorosa, hein? Eita, Lelê, vai ficar bom a sua área amorosa aí, ó. Vem encontros, hein? Seu Zé já deu a dica. Salve, seu Zé, hein? Eita, rapaz, terceiro recado do seu Zé. Ah, salve, seu Zé Pilintra. Gente, esse recado aqui, o seu Zé merece vários joinhas de vocês aí, porque o seu Zé fala que está cortando as barreiras, as dificuldades, as invejas do seu caminho. Vai haver um destrave na sua vida. Vem felicidade. Senhor José Pilintra está cortando as suas dificuldades, as suas barreiras. Quem acredita, coloque saravá seu Zé Pilintra aí nos comentários. Estou todo arrepiado aqui. Que energia fantástica do Senhor José Pilintra. Bom, pessoal, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho. Vem, vem! Vem para o canal Enigma do Oriente, vem com a energia do Senhor José Pilintra. Opção 3, o baralhinho azul claro. Recado do Senhor José Pilintra para a sua vida. Seu Zé, o que o senhor tem para nos falar? O que o senhor tem para nos dizer, seu Zé? Pode vir, seu Zé. Para quem escolheu a opção 3, o baralhinho da cor azul clara. Recado do Senhor José Pilintra para a sua vida. Opa, seu Zé é muito, muito fantástico quando ele fala o seguinte aqui para a opção 3. Quem saiu da sua vida, quem falou, quem chutou a porta, falou que não ia voltar, falou que você é isso, é aquilo, essa pessoa vai voltar. Vai voltar querendo te surpreender, tá? Eu vejo aqui essa pessoa tomando uma decisão, voltando para a sua vida e tendo que engolir todo o orgulhozinho dela. Essa pessoa vem atrás de você, tá? Alguém do passado vem atrás de você porque não aguentou ficar longe. A sua energia é fantástica. O melhor para você ainda está por vir com essa pessoa. Vem encontro íntimo. Vem celebrações. Vem momentos gostosos de paixão. Muito desejo, muita felicidade e harmonia com a pessoa que você quer. Essa pessoa aqui, quando chutou a sua porta, o caminho dela ficou cheio de espinho. Tudo ficou ruim, hein? Seu Zé manda te dizer que esse ser humano aí, ó, vai voltar com o rabinho entre as pernas para você. Vamos pro segundo recado do Senhor José Pilintra para você. Canal Enigma do Oriente. É o canal da coruja. Senhor José Pilintra fala aqui para você o seguinte, ó. Vem um crescimento na sua vida, vem uma surpresa que vai ser um presente para você, que vai trazer uma estabilidade financeira para você. Você está no caminho certo. Quem está esperando uma notícia aí, vai vir notícias boas, seus caminhos se abrindo na área financeira. Eu vejo projetos conseguindo, você conseguindo abrir projetos, você conseguindo realizar projetos, ou você conseguindo realizar o que você estava projetando. Dependente do que seja, é na área financeira, na área do trabalho. Quem quer emprego, vem emprego.
você vai ter que tomar uma decisão, vai ter que escolher entre dois caminhos aí. Eu vejo dois tipos de emprego chegando até você. Duas situações onde vai trazer uma estabilidade que você vai ter que escolher. O senhor José Pilintra mandou te dizer isso, eu falei para você o que o senhor José Pilintra mandou, tá bom? Não combinou com a sua realidade? Você acha que não tem nada a ver com você? Opa, não é problema. Participe da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 2198-655-6776. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Quase falei, eu sou He-Man. Eu sou Igor Silva, pessoal. Opção 4, senhor José Pilintra. Qual o recado do seu José Pilintra para você no dia de hoje? Traz a sua energia para cá, pessoal. Quais são os recados do seu Zé para a opção número 4? Vamos ver aqui? Salve, senhor José Pilintra. Recado do seu Zé para a sua vida. Então, seu José Pilintra fala que vai chegar uma mensagem para você. Uma pessoa querendo, sim, ter um encontro com você. Essa pessoa vindo, escolhendo você. Para quem é um triângulo amoroso, essa pessoa vai te encontrar e vai se declarar para você. Ela vai falar para você o que ela pretende. Ela já planeja isso, tomar uma decisão onde o beneficiado ou a beneficiada é você, porque eu vejo um equilíbrio dessa situação aí. Essa pessoa com mais compreensão das coisas e decidindo sim por você, tá? Essa pessoa vai vir querendo um encontro com você porque essa pessoa já tem sentimentos, tá? E essa pessoa tem muito medo de te perder de vez. Aqui eu vejo que essa pessoa, ela vai escolher você. Para quem não é um triângulo amoroso, a pessoa que você gosta saindo de um momento de confusão mental, tá? Resolvendo algum tipo de problema e vindo se declarar para você. Independente do que seja a sua situação, o seu Zé fala o seguinte: o problema vai sumir, seja ele qual for, e vem relacionamento para você. Essa pessoa te mandando mensagem, conversando com você e se abrindo. Segundo recadinho do senhor José Pilintra para você. Eita, começamos com uma chave. Eita. Para quem tá querendo amor, seu José Pilintra fala de novo que vem um novo amor para você aí, tá? Aqui fala, seu José fala, quem quer um amor novo, terá um novo amor. Quem quer um amor do passado, vem um amor do passado. Essa pessoa voltando para os seus caminhos, porque você é macumbeira, macumbeiro, está fazendo simpatia, fez trabalho, fez magia, né? Você está trazendo essa pessoa de volta para a sua vida. Está tudo 100%, é o que o senhor José Pilintra manda te dizer. Terceiro recadinho desse mestre, senhor José Pilintra. Qual o terceiro recadinho do seu Zé? Só falou de amor. A pessoa que você ama se comunicando com você, você tendo uma estabilidade com a pessoa que você ama, tá, pessoal? Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Compartilhe esse vídeo. Se inscreva no canal. Deixe o seu like. Participe do nosso canal. Um beijo. Enigma do Oriente.